E aí ele sempre amou vinho de paixão e ele nunca imaginou na vida dele que ele ia ter uma vinícola. Uhum. O tempo foi passando, ele conheceu o Murilo Albuquerque Regina, que foi o criador do... da dupla poda, e ele tomou o vinho dele. Nisso que ele tomou, ele se apaixonou, ele falou, não é possível que isso é brasileiro. E aí, eles acabaram se tornando amigos e ele decidiu testar. Só que ele pensou que as coisas iam dar... Ele falou bem assim, olha, eu pensei que isso aqui ia ser uma brincadeira, tipo, de 0 a 10, 6. Pensei que eu ia pegar, fazer uma lojinha, ter o meu vinho aqui, mas não ia ser nada além disso. E aí, quando ele tomou o vinho, ele não acreditou, porque era um vinho excepcional. E aí ele falou, não, isso aqui vai ser uma brincadeira de 10. Era Estrada Real. Era Estrada Real. E aí, o que acontece? Nosso primeiro vinho já foi premiado. Aqui é a nossa área de produção. E ao lado é a nossa área de grãos. Nossa. Nós temos nossos capucinos e tem uma sementeira aqui na nossa área. Sementeira é uma fábrica. Da própria produção, tira. É pra lá. Ali era a área de produção de vinho. Aqui era onde as vacas ficavam para serem ordenhadas, porque aqui era uma fazenda leiteira. Fazia queijo também? Não, queijo não. A gente chegou até laticínio. Não, a minha família comprou era. A minha família comprou uma fazenda de leite. E aí a gente pegou e continuou tocando, mas depois, por causa do FHC e outras questões financeiras, meu pai decidiu desativar a operação de leite e começar com a operação de grãos. Então a gente tornou essa fazenda uma fazenda produtiva de grãos. Aqui é o recebimento. Então, essa é a área de expedição. Na hora que a gente colhe as uvas, a gente coloca elas nessa câmara fria, as uvas brancas. Ah, aqui é a câmara fria. Refrigeradas e colhidas e deixadas na temperatura certa, para depois elas serem amassadas e colocadas no tanque. Então, isso é mais uma atenção à qualidade que a gente tem. Então a gente faz a colheita e traz pra cá. Desengasta também. Aqui era onde chegavam as vacas. E uma coisa bem legal aqui é que aqui não teve arquiteto. Toda a estrutura daqui foi reaproveitada, que era uma estrutura de leite. Muito legal. Não devia ser bonito assim, né? É. Gente, vocês querem ir no banheiro? Posso sugerir que vocês vão? Pode ser. Então pode. Só pra vocês darem uma olhada numa coisa. Onde que é ali? Aqui. A gente brinca que o banheiro é ponto turístico. Que gracinha. Pra quem gosta de coisa bonita, é bacana. Ah, que legal. Aí pode... pode ir aqui. É, mas até o símbolo aí da entrada, né? Uau! Nossa! Agora tu faz um xixi. Tem que aproveitar tudo, né? Que legal, né? Que coisa linda. Muito bonito. Nossa. Isso foi ideia da minha mãe, da spoiler, porque tem outra escultura dele aqui. Mas ele fez isso, chama Fábio Dias. Muito bonito. Que lindo, Fábio Dias. Espetacular. Ainda bem que não foi esse que a gente. Que a gente deixou aqui, né? Uma coisa bem legal de pedra de sabão, ó, pode ligar pra você ver. Quando ela molha, ela muda a tonalidade dela. Olha só. Olha que legal. Muito legal. Não, eu tô vendo dois pontos. É maravilhoso. Lindo. Muito legal. Tá vendo, Zé? Não faça você sofrer só. Não tem coisa boa. Deu outro também, né? Já que começou, é igual, né? Muito legal, né? Muito bonito.
Muito bom gosto. As placas solares lá embaixo. É. Muito arrumado, né? Todos os tanques vêm do Rio Grande do Norte, do Sul. Ah, desculpa. Achei que era outra coisa do Rio Grande do Norte que você... Não. É que eu... Tem surpresa. Tem, você não vê. Depois eu digo pra você, pra gente ver o que a gente faz, questão de frio, tudo mais. Abraço. Oi, o clima é gostoso aqui, tá vindo, né, Mário? Ah, peraí. Olha que legal. É porque a gente tá se preparando pra visita. Depois, quando acaba os passeios, a gente pega e faz uma... Dá uma limpeza geral. Você já fez aí, né? E aqui é a reserva da família, né? Então, aqui é o... Aqui é o museu que a gente fez. Tanto que é muito legal, porque a gente quer pegar e lembrar, construir tudo isso. Porque aqui a gente para o tour e explica da Barbilha d'Oro, que ela foi. Nada disso, fica aí. Tô fazendo um filme. Nossa, que legal. Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, say,